Muito boa noite a todos. Iniciamos a entrevista coletiva virtual desta segunda-feira, dia 25 de janeiro, com o técnico Evaristo Pisa, que iniciou o trabalho de pré-temporada visando Campeonato Potiguar, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro. A entrevista coletiva de hoje, que conta com a participação da sócia Mecão Maria Clara Leão, uma inovação do Departamento de Marketing, que está dando também essa oportunidade ao sócio de conhecer mais de perto o nosso plantel, não só de jogadores, como também de comissão técnica que participará das entrevistas coletivas. Iniciaremos com o radialista José Jorge, que faz parte aqui da nossa entrevista coletiva. Boa noite, Zé Jorge. Pode fazer a sua pergunta. Desbloqueia seu microfone e faz sua pergunta, por favor. Zé Jorge, pode desbloquear o seu microfone e fazer a sua pergunta, ok? Estou escutando. José Jorge, pode desbloquear o seu microfone e fazer a sua pergunta. A minha pergunta, o Evaristo, você começa com um elenco reduzido. Por exemplo, no setor ofensivo, pouca gente. No setor de meio campo, problema na situação de volante. Como é que você está encarando tudo isso, Evaristo? Vai pedir reforço? Boa noite. Isso aí tá bem já direcionado junto com a diretoria. Algumas situações devem chegar agora, ainda essa semana. Hoje foi uma representação de alguns jogadores que já tinham o contrato, alguns jogadores que prorrogaram e renovaram o contrato, alguns atletas do departamento de base, e a partir de amanhã, quarta, quinta, algumas contratações devem estar chegando e a semana ela começa a ficar composta e começa a se definir quase 70, 80% do grupo. Isso, pergunta de Zé Jorge respondida. Passo agora para Vitor Eduardo, do portal Torcedor Alvirrubro. Boa noite, professor Evaristo. Pegando esse gancho aí da última pergunta, na apresentação não foi visto jogadores das categorias de base. O senhor pretende inserir eles após esse momento de apresentação das novas contratações com os remanescentes da temporada passada? Não, a princípio o que foi conversado é o retorno dos meninos que já estavam inseridos no ano anterior. Então, hoje eles já se representaram e a gente vai estar iniciando um trabalho com eles. A ideia é conhecê-los. Eu tenho algumas informações de alguns meninos e agora com os trabalhos diários, parte prática e a parte técnica, tenho uma referência, né, de cada um, conhecê-los, mas a princípio o grupo está composto já com os que já estavam no final do trabalho do ano passado. Certo. Passo agora a pergunta para a sócio Mecão, que faz parte da entrevista coletiva de hoje, Maria Clara Leão. Maria Clara, pode desbloquear o seu microfone e fazer a sua pergunta, por favor. Boa tarde, senhor Evaristo. Qual a análise que você faz da equipe do América para a disputa do estadual, Copa do Brasil e o sonhado acesso à Série C? É uma análise, hoje, tendo uma conversa na apresentação da comissão para o elenco, junto da diretoria, junto do presidente, saber da responsabilidade de fazer um grande ano, né, de buscar os objetivos que foram traçados, né, pelo clube, o título estadual, uma boa performance na Copa do Brasil e o acesso. Para isso, o grupo ser um grupo bem distribuído nas características, a manutenção de alguns jogadores foram importantes, já conhece
O clube sabe da responsabilidade e do peso da camisa. Algumas contratações que estão chegando são jogadores experientes, que pode agregar muito em valores, né? Contribuir muito para que esses objetivos sejam alcançados. Ok, passo agora a vez para mais uma vez o jornalista José Jorge. José Jorge, pode liberar seu microfone e fazer sua pergunta, por favor. Pode liberar o microfone, Zé Jorge. Acionar seu microfone. Seu microfone está desativado, Zé Jorge. Ainda está desativado o seu microfone, Zé Jorge. Tem que ativar o microfone para poder falar. Agora Vamos sim, lá. pode fazer a pergunta, Zé Jorge. Posso fazer a pergunta? Vamos lá. A pergunta é a seguinte: eu não sei se a primeira valeu. Então, a pergunta é sobre o elenco do América. Já que o América hoje tem um elenco reduzido. Você, por exemplo, setor ofensivo, mas tem três jogadores. Setor de meio campo, na situação de volante, o América tem dois jogadores profissionais e um é oriundo da divisão de base. Como é que você está encarando tudo isso, Evaristo? Eu estou bem tranquilo porque, como eu falei na primeira resposta, a semana até quinta e sexta-feira ela vai estar composta, o elenco vai estar composto. Algumas situações só está esperando ser concretizada, ela já está bem definida junto com a diretoria. Os jogadores vão chegar gradativamente. Amanhã chega mais três, na quarta chega mais um, na quinta deve chegar mais dois, e assim, como eu falei na resposta anterior. Até quinta, sexta-feira, a gente vai estar com 70, 80% do grupo bem composto para a gente desenvolver nosso trabalho. A gente não pode ter muita pressa também, trazer por trazer, encher o setor. A gente tem que ter cautela nas contratações para evitar o erro. Então, o mercado está se fechando, Série D ainda tem a final. A Série C acabou semana passada. Algumas equipes de Série B ainda têm a última rodada. A gente tem que buscar esses jogadores que estão nesse mercado. Não adianta eu buscar contratação por contratar. Então, foi até uma conversa que eu tive com a diretoria: ter paciência, cautela e trazer a peça certa para a gente não errar. Ok. Vitor Eduardo, pode fazer sua pergunta. Vitor? Professor Evaristo, a pergunta é a seguinte: o América fez algumas contratações e eu queria saber se o senhor está participando da escolha dessas contratações e a satisfação do senhor por ela. Participei de todas, não houve uma situação que não houve acordo entre parte diretiva e comando técnico. Algumas situações foram nomes colocados pela diretoria com meu consentimento. Jogadores que foram observados, tiveram boa performance. Um exemplo, o lateral Fernando, que estava no Globo. Eles tinham a intenção de estar trazendo esse jogador pela performance ao longo da competição. O caso do Iranil, era um jogador que eu já conhecia, mas já estava no mapeado pela comissão permanente da equipe, pela diretoria. Eu concordei. Boaventura, um jogador que a diretoria fez um esforço muito grande para trazê-lo, né, para dar essa experiência ao setor defensivo. Uma indicação de um goleiro, o Samuel, foi minha direta, mas a diretoria já conhecia o atleta. Então foi tudo muito bem distribuído. A questão da renovação, né, da permanência de alguns jogadores, todos com meu aval: Everton Silva, o Romarinho, o Guedes, chegada do Clebinho, também uma concordância entre as partes, uma indicação minha. Quis trabalhar com esse jogador no ano anterior, solicitei a contratação dele pro 15 de Piracicaba. Infelizmente o jogador estava nas sinais do Uberlândia, não consegui uma liberação e agora consegui trazê-lo. O Lua
um atacante que já estava também no mapeado pela diretoria, que me agrada. Então foi bem conversado tudo que está acontecendo no departamento de futebol. A parte da direção junto com a técnica está bem alinhado. O retorno do Muricy, o menino que me enfrentou agora pelo 13 no Paraibano, na Série C, que eu acompanhei bem, fez uma boa competição, essa reta final com o 13. Me incomodou bastante no último jogo, Botafogo e 13, no clássico, que valia a permanência. Então é um jogador do clube que eu pedi para retornar, para a gente, né, potencializá-lo, uma característica de velocidade na frente. E agora essa semana está para desenrolar essas pontuais aí que devem se apresentar entre amanhã, quarta e quinta-feira. Maria Clara Leão, sua segunda pergunta. Professor Evaristo Pisa, o que... Oi. Cortou. Ficou ruim a internet, Maria Clara. Pode repetir a pergunta, por favor? Não. Maria Clara? Maria Clara, já que a sua internet deu um oscilado, eu vou passar a pergunta para a última rodada agora com o Vitor Eduardo, tá? Depois você faz sua segunda pergunta, tá bom? Vitor Eduardo, pode fazer sua terceira e última pergunta. Professor, além do potencial de jogadores nas categorias de base, o América dispõe de dois atletas que estão emprestados atualmente: Beto no Bahia e Adilho no 1º de dezembro em Portugal. Você teria interesse em repatriá-los, em repatriar esses jogadores para essa temporada? São jogadores do clube que devem retornar. Talvez está chegando o final do empréstimo. Esses jogadores, sendo integrados, vão trabalhar com os demais. E nós analisarmos, né, o potencial de cada um e o que eles podem agregar em valores dentro do elenco. Ok, última pergunta do Vitor Eduardo respondida. José Jorge, pode fazer a sua última pergunta, por favor? Liberar o microfone e fazer a pergunta, José Jorge. José Jorge, você está online? Então vou pular aqui para Maria Clara. Maria Clara, pode fazer. José Jorge, agora. Pode fazer, José Jorge. Oi, agora está legal. A pergunta para Evaristo é a seguinte: Flávio Boaventura, ídolo da torcida do América, chegou. Agora, o que é que você me diz também do goleiro Samuel Pires, que foi uma indicação sua, claro, ele foi um jogador de Evaristo no Botafogo da Paraíba. O América ainda precisa contratar ou você vai manter esse elenco? A gente está buscando, como eu falei, o elenco não está definido, a gente vai buscar as contratações corretas, né? A gente não pode contratar por contratar. O Boaventura, um cara de uma liderança muito grande, uma história muito grande dentro do clube, que vai nos agregar muitos valores, né? Por já conhecer o clube, pela qualidade que ele exerce no setor defensivo, pela liderança técnica, né? Dentro do jogo, pela liderança externa, que é um cara de assumir responsabilidade de vestiário. O Samuel é um goleiro que jogou comigo em 3 equipes, 15 de Piracicaba, Penapolense e Botafogo. Um cara, né, de uma confiança, é um setor bem... que você tem que ser bem pontual. Nós sabemos, né, do Everton, dos dois garotos que tá, os dois Lucas, e a solicitação de um goleiro, e a gente optou em indicá-lo.
Acredito que, pela experiência, é um jogador que pode nos ajudar muito. A disputa está aberta, isso foi falado na apresentação do elenco. Vem para nos ajudar, trabalhar, e tenho certeza que pode ajudar muito o América nessa sequência das competições esse ano. Maria Clara Leão, pode fazer a sua pergunta. Senhor Evaristo, o que o time do América tem que priorizar? Ataque ou defesa? Ela tem que ser uma equipe equilibrada. Acho que uma equipe hoje ela não pode priorizar um setor. Ela tem que ser uma equipe equilibrada. Tem que buscar as ações, né, ofensivas, mas não priorizar. Tem que buscar as ações ofensivas, ao mesmo tempo ser uma equipe, né, de cobertura, né, nessa perda. Quando você ataca, você perde, às vezes, a ação do ataque. E se você fica espaçada, você corre risco. Então, uma equipe equilibrada que ataque, mas que na perda da bola consiga, né, já reagir rápido defensivamente, que ela seja bem distribuída taticamente. Mas é uma característica que eu trabalho, é buscar sempre o resultado. Eu gosto de uma equipe leve, de uma característica de velocidade, uma equipe com a bola com liberdade para jogar e sem a bola com compromisso defensivo, né, dentro do que foi programado. O América, ela tem uma torcida que ela gosta de ver o time jogar, então você tem que saber onde você está pisando, né? Não adianta eu vir para uma equipe que tem essa característica de jogadores leves, de velocidade, técnico, e querer montar um time pesado, lento, sem mobilidade. Então a ideia é essa, é fazer com que a equipe jogue dessa forma. Maria Clara, pode fazer a sua terceira pergunta, tá? Professor Evaristo, o estadual será prioridade, considerando que não ganhamos o título ano passado? São situações, eu passei para os atletas hoje. Não adianta a gente pensar no acesso se não tiver o estadual. Se você não buscar o estadual, te atrapalha no acesso. Claro que tem nossos adversários, é uma competição difícil, tem nosso maior rival, tem as equipes, né, do interior que busca sempre a competitividade, mas a ideia é essa, é iniciar bem. A gente tem o estadual para buscar o título do estadual. Ele nos dá a Copa do Nordeste do ano seguinte. Então, a partir daí, buscar o máximo de fases da Copa do Brasil, para ter um orçamento, uma entrada financeira, para poder potencializar a Série D. Então, acho que é passo a passo. Primeiro objetivo, qual é? O estadual. Então, vamos, com todo respeito aos nossos adversários, buscar trabalhar para conquistar essa competição. E depois a gente pensa na sequência. Para finalizar, Zé Jorge, mais alguma pergunta? A outra está para o Evaristo. Evaristo, o América perdeu um campeonato num detalhe. Vai fazer um time para ser campeão logo de saída no campeonato estadual e depois retocá-lo para o Campeonato Brasileiro da Série D, além da Copa do Brasil? A equipe campeã se constrói no dia a dia, né? A ideia é você montar um elenco para buscar o título. Toda equipe grande que entra numa competição, ela monta para ser campeã. Mas existem várias equipes que montaram uma equipe pensando no título da competição, isso não ocorreu. Se for buscar lá atrás o exemplo do time do Flamengo dos Sonhos, o ataque dos Sonhos, ele não ganhou o Carioca, enfim. A ideia é essa, a ideia é montar um elenco competitivo para buscar o título. Aí, se ela vai ser campeã, é a resposta diária nos treinamentos, é o entendimento dos conceitos, é a unidade do grupo, né, e isso dá o título. Jogar com eficiência, jogar buscando isso se constrói diariamente, né? Com trabalho, né? Com lealdade entre os atletas,
a busca sincera pelo espaço na equipe, a lealdade do comando nas direções da escalação, da condução, um vestiário bom, né? O apoio da diretoria, o apoio da torcida, isso leva ao título. E é isso que a gente vai buscar fazer. Isso, por hoje finalizamos a entrevista coletiva virtual. Obrigado ao técnico Everesto Pisa. Obrigado. Pela atenção conosco e obrigado a todos que participaram. Tem algum recado que o senhor queira mandar para o torcedor, professor? É que hoje nós iniciamos um trabalho, hoje inicia um grande sonho, né, dos atletas, da diretoria, dos torcedores. Começar com o pé direito é importante, sempre, né, crendo, sendo positivo, trabalhando, e a evolução ela vai surgir diariamente, e que a gente tenha o apoio sempre dos nossos torcedores, independente deles não poderem estar presentes, né, devido à pandemia, mas nos apoiando. Os jogadores hoje, eles são muito movidos a isso, a rede social, para saber o apoio, saber a devolutiva do que vem acontecendo. Quanto mais manifestações positivas, apoio, a tendência das coisas ocorrerem, né, da melhor maneira possível. E quando liberar o público no estádio, eu tenho certeza que eles vão fazer uma grande festa, que eles vão estar com saudade, né, de viver esse momento, de ver a equipe do América jogando com a presença deles. É isso aí. Muito obrigado, professor. Obrigado a todos e uma ótima noite.